você? Vim gravar o vídeo de hoje para mostrar a lareira que a gente fez para colocar aqui na vitrine da loja. Eu vou deixar algumas fotos aí, né, para vocês verem como foi feito. A gente fez com caixa de papelão, encapou com papel sulfite, papel camurça, mas eu vou deixar aí o passo a passo, mais ou menos, como a gente fez. Então a gente tá deixando aqui na vitrine, né, colocamos aqui uma meia, um presépio, o Papai Noel aqui de ponta cabeça, como se ele estivesse descendo pela lareira. Esse molde do Papai Noel, eu peguei no Google, você colocar lá no Google Papai Noel molde, aparecem vários. E fizemos aqui também, né, tipo uma fogueirinha aqui. E essa pilha que tem, essa vela que tem no meio, é uma velinha a pilha. Então, quando a gente acende à noite, quem vê assim de longe, fica parecendo que a fogueira tá acesa, que a lareira tá acesa. Aí colocamos aqui também na porta alguns floquinhos de neve, Feliz Natal. E em volta aqui o pisca. Agora, como é durante o dia, né, não dá pra ver, mas no final do vídeo eu vou mostrar aí como que fica a noite, né, tudo aceso. A árvore de Natal também a gente coloca aqui na vitrine. Então eu vou mostrar aí o passo a passo, como que ficou, né, como que a gente fez. E depois no final eu vou mostrar aí como que fica a noite, né, com tudo aceso, a vitrine montada, tudo certinho. Nós utilizamos essas caixas aqui, ó, essas aqui são do Rede Natura, essas duas aqui da Natura, essas aqui do Rede também. Colamos aqui com cola quente, vou deixar algumas fotos aí, passamos fita também pra segurar. Atrás, a gente colou a tampa da caixa, né? E agora, o próximo passo é encapar com papel. Então, nós vamos encapar a caixa, né? As caixas, e depois que tiver pronta, eu vou mostrar como que ficou. Já encapamos, então, ó, todas as caixas aqui, com esse papel aqui, ó, que é um papel A4, mas ele é reciclado, ele é um pouquinho mais cinza, então a gente achou melhor encapar com esse do que com o branco, que vai ficar parecido assim, uma cor como se fosse um cimento. E aqui a gente já começou a colar os quadradinhos, a gente cortou aqui alguns papéis, esse daqui é o papel camurça no vermelho. Então, a gente tá colando aqui, ó, como se fosse os tijolinhos. Então, a gente vai colar em volta, né, no fundo todo. E aí, depois que tiver pronto, a gente volta pra mostrar como ficou.